Você tá em perigo? Tá bom, já tô indo. Ei, você não vai vir? Ai, preciso de ajuda, minha bola tá presa. Tá? O quê? Ah, sim, eu vou te salvar. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock, the clock struck wrong. Então que eu vou escolher essa daqui, ó. Flash, cookie, cookie, flash, superman. Ah não, homem-aranha, superman, batman. Já sei! Flash, ele é rápido. O que está acontecendo? A minha bola está presa. Agradecer ele. Ah, não, eu tô dormindo de novo.